Tem pulga, Raul? Dito. Ah, eu acho que sim, entraram no meu cabelo. No cabelo é piolho. Não, mas tem pulga que entra no cabelo. Quando eu tô fazendo... Nisso, tem uma pulga na sua bronca. Quando eu estou fazendo festa para os cachorros, aí eu encosto a cabeça deles perto da minha, aí passa a pulga deles para minha cabeça. Oi? Oi. A gente tá no quintal da minha casa, da dona Bicu, minha avó. E a dona Bicu, não tem nada cheio de pulgas. Principalmente lá perto daquele jabo de cabelo. É isso mesmo. Vocês acabaram de ver, no início do filme, a minha mãe filmando uma tartaruga. Bem ali. Eu fico super legal, Silvio. Porque, e por falar nisso, olha só as plantas que tem por aí. Olha só essa árvore. Essa daqui, ó. E olha aqui. Aí, eu quero pinhão para quando ficar um pouco grande, aqui fica o pinhão, não é? É pra estar fazendo uma horta. Nós vamos ver a horta. A horta da dona. É, da dona Lia. Ontem, eu alaguei um lado e deixei o outro. Por isso eu acabei com o canal do meu. Qual foi o lado que alagou? Aquele que está sem canal. Aí, quando desce muita água pra lá, aquilo vai alagar agora sempre. É, e esse aqui é o processo da água. Eu esqueci. Vamos ver a planta contra a pulga. Colocou uma rola aqui. Eu não sei o nome dela. E abriu, aí colocou a água. Vamos ver a planta contra a pulga. As pulgas não gostam. Vamos conhecer essa planta. Pode entrar. Vai lá, Rafa, depois. Depois. Tinha um jabuti, tio. E você entrar? Pode. Só que aí você tem que entrar aqui. Embaixo, aqui, ó. Só pisa mesmo. Entra, tio. Bom, essa planta aí não gosta de... Ou a pulga que não gosta da planta. É isso, Vitor? A planta é como se fosse um veneno para as pulgas. Brinca aí. Porque você fica calado brincando aí, né? Aqui temos um pé de hortelã. Aqui. Ah, é. Olha aqui, para os senhores verem. Essa daqui é uma folha mastigada de hortelã. Agora... Também pode se comer cenoura. Essa é a cenoura. Eu vou lavar a cenoura. Pera, com licença. Essa cenoura é uma fruta de alto valor nutritivo. É, mas só... E também pode se comer na hora. Arrancar a raiz. Gostosa? Delícia. Muito gostoso. Você que pega no papel, hein, Ivan? Não, obrigada. Que é melhor. Ai, minha cueca! Será que? Reza para as pulgas pararem de vir no meu pé. E é muito perigoso tocá-las, pois pode aparecer uma aranha. Olha em outra. Como é que tá falando? Olha aqui, por exemplo. Nossa. Cenoura madura, hein, Vitor? Chega mais perto, Ivan. Matou. Matei, não. Eu achei assim. Achou morta? E daí? Aperta aqui, sai rec, tá gravando. Tá aqui escrito rec? Não, tá. Tá, então aperta de novo. Oi, Vitor. Então tá gravando. Agora você vai localizando esse aqui. Tá gravando, tá? Tá gravando.
Se quiser mais longe, você aperta, mas deixa aperta também. Então, não assim. Vai ele não, porque não estava cheio de pulga. Senhores telespectadores, desculpem nossas falhas. Vamos entrar em nossa horta. As cenouras. Olha que carona fez, João. O nosso cachorro. Sim. Mas derrubou isso tudo aqui. Oh não, uma pulga. Uma pulga na câmera. Espera só eu filmar o alto de uma árvore. Filma bem naquela, mãe. Você canta ela em cima. Uma mão. De pijama, não, eu já estou te filmando. Que é isso aí fora? As três, Zé Mauro? Numa antena, no cano só? Mas se ele cair, vai quebrar pro Raul. Olha que ela tá passando. Olha lá, tá gastando o diretor. Vitor, tá desligado ou ligado? Cuidado. Vou falar pra ele assim. Ô, Vitor, a gente tava com a água correndo, vai, Raul. Sai, né? Vitor, vai lá. Rec, você vai chegar aqui, tira o dia. Tá, Rec? Tá. Não tá gravando. Seu tio vai chegar lá. Tá vendo seu tio com a escada? Viu? Vi. Me acompanha. Agora vai. Filmem a minha plantinha. A minha plantinha aqui no chão. Ah, tô tomando aqui. E daqui é a minha plantinha. Era da cenoura do Vitor que ele comeu. Aí eu botei aqui. Encalei o caule aqui e pronto. Com essas folhas. Mãe, o que é que é isso na minha plantinha?